vamos apoiar o Beirão, a Lousã. Epá, eu acho que estou a um bocadinho a corda. Vai para lá mais? Boa, mais um bocadinho aqui. Vá lá, vá lá, vá lá. Mais um bocadinho. Eu vou sofrer muito. Serra mágica, sempre a subir lá para cima. Strong, having a great time, great course. Well done, Portugal. Well done, Lousa.